Paulo Afonso, boa tarde, Papa Tango. Correção, Papa Eco Lima Alfa, para permissão para voo até a sessão de Ipanema. Papá Eco Lima Alfa, solicita prosseguir até Santana de Ipanema, Alagoas. Ciente, confirme. Enviado plano de voo. Afirmo. Ciente, confirme tipo de aeronave, aeródromo de destino, se não tiver aeródromo de destino, a posição geográfica do local do pouso. Correção, a coordenada geográfica.
uma coordenada geográfica do poço. Preencha no campo HALT a coordenada geográfica de pouso, já que o aeródromo, já que a cidade não possui aeródromo. E ao lado do campo 9, preencher o tipo de aeronave e o estimado para pouso nesta localidade. Ok, estimado para pouso em 30 minutos. Cliente, você sabe informar a coordenada geográfica do local de pouso. Estimado 30 minutos para pouso, na guarda da coordenada geográfica e o tipo de aeronave. Aeronave Bell 206, helicóptero, ok? Só para informação, é expressamente proibido na aeronave da pausa durante o pouso ou decolagem, durante o voo ou da refém. Deixa no plano de voo com Bravo Vermelho.
escola pronta para o Papa Eco Lima Alfa? Thank you.
Eco Lima Alfa, Rádio Paulo Afonso. Eco Lima Alfa, Rádio Paulo Afonso Ciente, afastado 27 milhas. Cordeiro na Unicom, 122.80. Bom voo. Ciente, 122.80, Unicom, grato pelo atendimento, boa tarde. Boa. Estou aguardando o seu contato após o voo lá no Facebook para eu passar algumas instruções. Ok, já, até já. Até mais. Foi.
Lotus. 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 Lot